É, quando a gente vê o trabalho das rádios comunitárias, você vê que é um trabalho realmente de paixão, né? Um trabalho de realmente criar um ambiente para que as pessoas daquela comunidade possam se contar, né? Contar as suas histórias, dizer o que, que elas realmente querem, como elas veem o mundo. Não criar nenhum filtro, ao contrário, o próprio cidadão comum, a pessoa não jornalista, se transformar num comunicador, né? De sua própria história, né? Criar o seu próprio relato, criar a sua própria visão do mundo e ter um canal para dialogar isso com as outras pessoas.